queria só rapidamente dizer da minha alegria de estar aqui hoje com o Maria do Socorro Menezes. Dizer que também foi pelas mãos de Samuel Barreto que tive a satisfação de ir à casa dela, de conhecer, né, esse trabalho maravilhoso. E lá, conversando com Maria do Socorro, nós tivemos o privilégio de conhecer os cadernos de Maria. E os cadernos de Maria são recheados de poesias, escritas com a própria mão, feitos os rascunhos, os desenhos. E ela mostrava para cada um a época, a motivação, né, daquelas poesias. Esse colocar nas letras o que se passou na vida dessa mulher me fez perceber como é importante a poesia na vida das pessoas. E se eu já tinha pela poesia um sentimento assim, de muito respeito, de muita atração, depois que eu conheci Maria, eu passei a entender o que significa a poesia na vida de uma pessoa. São três livros catalogados, esse aqui é o primeiro, existem mais dois. Lembranças de Terra, Rio e Vida é uma obra autobiográfica em poesia que ela vai lançar lá em Lavras da Mangabeira, no Ceará, que esse é o ponto máximo, né? A culminância máxima do projeto. Então, o sonho de Maria, um dos sonhos era conhecer São Luís, já conheceu, passear, porque a gente fez o máximo nesses dias que nós estamos aqui, o máximo que pudemos, lançar o primeiro livro, já lançou. Os dois já estão catalogados, estamos na venda desses livros aqui, é que vai manter. Tivemos mãos generosas que acolheram, não é, financeiramente esse projeto. Então agora vamos sobreviver das vendas. As últimas lágrimas de fevereiro. O dia estava sombrio. Veio um vento passageiro e o calor que castigava. Uma indesejável tristeza no meu coração se abrigava. Fiquei sentindo um vazio, uma vontade de chorar. Por força de sentimento, eu disse: chegou o momento, não posso mais esperar. Amanhã é o primeiro, agora meus olhos vão derramar as últimas lágrimas de fevereiro. Web Mário Lincoln do Brasil. A TV, assim, simples.